Até assustei com as suas mensagens, fazia um tempo que eu não te via. Mas fica sabendo que tu tá solteira, curtindo a noite toda com as amigas. Achei interessante que tu tá de volta, aproveita o momento, curte a vida. Quer motel de luxo, entra na Europa, eu vou te levar pra outra. A família vai postar no Instagram, se eu pegar com as contas. Vive um momento, fudado, eu vou te levar pra outra. Me deu uma chance, me dá e faz um favorzinho. Aproveita e faz um favorzinho. Brasileiro de show rebaixado, mais encontro de cores, Etapa Brasília, dia 11 de dezembro, domingo, a partir das 9 horas da manhã. Pai de santa, mas eu saio e vou voltar, joga na cara, na mira do caixa da mama, mas não vai na citamba, nas melhores é. Até assustei com as suas mensagens, fazia um tempo que eu não te via. Mas fiquei sabendo que tu tá solteira, curtindo a noite da com as amigas. Achei interessante que tu tá de volta, aproveita o momento, curte a vida. Quer motel de luxo, entra na Europa, que eu vou te levar pro outro mundo. Olha pra vai postar no Instagram, se não pegar com os meus contatos. Eu tô te magoando.